Ignition sequence start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Get what you deserve! Save me from myself! My demons follow me, becoming someone else! I never wanted to be trapped in these walls! They got me screaming, save me! Agora pra vocês o Dwight of Christmas 2018! E vamos anunciando aqui pra vocês, desejando desde já um Feliz Natal, um próximo ano novo. Pega no meu saco do Papai Noel. Que você foi um bom menino, Papai Noel vai te dar presente, se não foi, tu tá forrado. Forrado. Papai, eu quero uma bunda. Goku também não. Começar bem! A entrada! Vini! Quero desejar um feliz ano novo pra vocês aí, tantos espectadores! Obrigado! Feliz Natal, próspero ano novo! Que ele falou e quero agora, feliz ano novo, né? Engrossou a voz! Eu quero dizer que semana passada eu tive um combate com o campeão paraense. Se tivesse valendo o título, eu tinha pegado, né, macho? É assim, então vamos para outro combate hoje. Espero dar meu melhor aqui. Fala! Fala fino! Fala fino! Mickey da Deep Web! Cara, sou eu, Mickey Mouse! Mickey Mouse! A torneira! Opa! Seu adversário! Esse é veterano! Esse é veterano! O homem que bateu o Psycho Alpha em 5 segundos! Afonegro! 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 Ali! John! Afonegro! Vai começar o combate, cadê o Gigi vs Brasa? Você quer que eu combate comigo, Gigi? Você tem que ter a voz fininha, fala assim desse jeito? Tá tirando com a cara dele! Então vamos lá! Isso é sacanagem! Pode mandar! Pesado, vai, mano! A voz pode ser fina, mas a surra que eu vou te dar vai ser grossa! Que falta de respeito! Xingou o veterano! Égua, não! Se eles estão preparados depois dessa falação toda. Preparado? Sim. Preparado? Valendo. Começa a pancadaria, começa o Dwight of Christmas 2018. Tá com medo? Se você tirou L. Jones no amigo secreto, dê pra ele uma máscara nova. Aí começando aquele chaveamento básico, tô te conhecendo agora. Vai pra cima dele. Mas é você que eu amo. Vai pra cima dele, Johnny! Vai! Aí o L. Jones dominando o Coreia nesse princípio de combate. Vai! Vai começar! Vai pra cima dele! Uma espécie de suplex. Reparando, mais um. Travou o L. Jones. Agora é a vento. Ah, o que é isso? Não! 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 1, 2! Salva seu L. Jones! Deu o kick out! Mano, o que é isso?
Neto! Já vai com um chute no estômago. Atirado na coluna. Você vê nossos belos enfeites da Thalina. Braço de ferro. Mais um. Olha o Vini melhorando a cada luta, hein? Passou em branco agora. Boa noite, Cinderela! Sujou meu pavô de cocô! Ih, atirado na escada! Ele vai andando com calma, lá vai o Ali Jones, o que, que ele vai fazer? Isso aí é do Bob! Esse é novo! Isso aí é do Bob! Aquele mergulho da borboleta vindo! Você tava com saudade? Ela voltou, a nossa câmera drone. Ali Jones! Ali Jones! Ele vai fazer o vídeo. Ali Jones! Vai! Salva-se o Ali Jones! Soco na costela, soco na cabeça, soco na cara, soco em tudo quanto é parte. Agora um chute nas pernas. Vai castigando o lado da perna ali. Arpão kick! Preparando já o arpão negro. Seu finalizador. Tomou um soco na lata. Tá respirando, vem aí. Vai, Toicinho! Vai, Toicinho! Vai, Toicinho! Que responsabilidade, hein? Que responsabilidade. Abrindo o show. Ainda tem hoje combate pelo título supremo da RBW. O combate mais aguardado pela galera. Ur Ashley. Carne de hambúrguer. Contra Shadow Reaper. Aí vai na sua missão. Os dois joelhos estão descartigados. É o germidão da RBW. Vamos lá. Com aquele abraço pra você que nos acompanhou durante todo o ano de 2018, 2019 tem mais. Tem Golden Chance logo em fevereiro pra você, vá se preparando, vá se preparando. Será que vem aí? Que isso, meu Deus do céu! Essa aí ele aprendeu com o Rhino. Isso não foi um espírito, isso foi o Gore. Isso foi um Gore! Foi um atentado terrorista. O que, que ele vai fazer? Caralho, os caras têm que curtir. Um, dois, três, quatro! A contagem, vai haver desqualificação, o juiz vai tirar ele de lá, uma confusão. O bicho tá agressivo hoje. Porra, caralho, volta a lutar. Passou em branco. Mais um, bom reverso. Mais um, arpão negro. É o arpão negro revertendo o momento bom agora para Ellie Jones. Com 6 minutos de luta, 4 agora. Desgraça! Você ouviu aí o pleonasmo. Alô, Letícia, lá de Abaetetuba, aquele abraço pra você, Letícia, minha querida. Letícia, você pediu, a gente manda. Oh! Ah, foi o José que mandou esse abraço, viu? O que, que ele vai fazer? Ele vai tentar um pedigree, sei lá. Ai, não! Ai, ai, ai. Vai, Jones saindo! Gilberto Braz é obrigado a ajeitar a máscara do Jones. Olha a contagem, reversão! Dois! Saiu! Gilberto Braz é obrigado a ajeitar a máscara do Jones para não revelar a identidade secreta dele. Ele que, na verdade, é Pablo Escobar. Mais conhecido como Zé Pequeno na Cidade Nova. Passou em branco. Dá uma respirada. Que você... Bora, meu irmão, eu quero luta! Calma que a pressão dele tá alta. Sugestão de presente para amigo secreto. Uma cueca da Pitbull. Você já sabe para quem é esse amigo secreto? Comente aí nos comentários. Deixe seu comentário. Diga quem é que é essa pessoa. Daqui a pouco mais sugestão de presente para você. Nossa, eu me lembrei. Um, dois. Eu me lembrei que semana passada o Steve Bob levou um golpe igual a esse. Mais uma sugestão de presente para amigo secreto.
uma calça leg laranja. Comente, comente, quem é que você acha que é essa pessoa? Oi, José. Um, dois, três. Fora do ringue ali, sendo contado, quatro, você vai ver o L. Cinco, Jones. Três, sete. Ai, ai, ai. Oh, reverteu. É, parando. O que é que ele vai fazer? Olha aí. Eita! Eita! Vai, juiz, cara. Que graça. Faz ele pra cá. Faz ele pra cá. Arreda o corpo. Vai, faz o contrário. Um, dois, três. Vitória daquele que sente seu joelho quebrado, destruído. A vitória é dele. Vini B U da Deep Web. Nossa, aí com efeitos sonoros. Essa foi a primeira luta de hoje. Primeiro combate desse Dwight of the Christmas. Amigos, nós voltamos já.